Qual o melhor horário para te dar ração pro teu cão? Tu já parou para pensar sobre isso? Na verdade, família, o horário pouco importa se tu tem um cachorro para dar ração para ele. O que importa mesmo é a qualidade da ração que tu vai dar pro teu cão, salvo se tu tem um cão de guarda. Daí eu te recomendo tu olhar esse vídeo que eu explico tintim por tintim qual o melhor horário para te dar ração pro teu cão de guarda e te digo o porquê. Agora, se tu tem um cão normal, de companhia, pet, não importa o horário que você vai dar ração para ele, mas sim a qualidade da ração. Aproveita e comenta aqui qual ração que tu tá dando hoje pro teu cão.